Olá gente, amiga! Tudo bem? Tudo tranquilo? Chegamos aqui em nosso podcast dia 17 de outubro, terça-feira com vocês. Olha, daqui a pouquinho a gente vai receber aqui, o pessoal tá atrasado, eu já resolvi começar a adiantar um pouco aqui, para a gente poder bater um papo enquanto o, o casal tá chegando aqui de influenciadores, eu acho que você já conhece, eles têm milhões e milhões de seguidores em Todas as redes sociais, impressionante. É o Lucas, conhecido nas redes sociais como L Casinho, é isso? ou Lucasinho, e também a Ana Almeida, são influencers digitais, e youtubers, tiktokers, bloguistas, como eu disse, milhões e milhões de seguidores em todas as redes sociais. O trânsito, você sabe como é que é, né? Programou alguma coisa aqui em Belo Horizonte, velho, é uma dificuldade para você sair. Você tem que ser programa meia hora antes, daqui a pouco você tem que programar 45 minutos, daqui a pouco 50 minutos, um carro que quebra no meio do caminho, pronto. Um veículo, um ônibus que dá problema, pronto. Atrapalha o trânsito inteiro. Então, estou chegando aqui daqui a pouquinho, né? Então, quanto isso, vamos bater no papo é bem interessante. Pois é, gente amigo, hoje nós tivemos um fato triste, né? Aqui em Nova Lima, ali perto do bairro Belvedere, onde quatro pessoas acabaram falecendo, uma construção de um supermercado, né? Desabou um talude e acabou deixando quatro pessoas falecidas. Eram três pessoas que trabalhavam na obra e mais a própria engenheira, de apenas acho que é 30 anos de idade, acabou também morrendo. Foi socorrida pelo helicóptero bombeiros, mas infelizmente não resistiu. A obra foi embargada, é, a empresa é, é, ainda não se pronunciou, mas já, eu tenho certeza que vai se pronunciar. Os supermercados, que é o Verde Mar, já se pronunciou, dizendo que está à disposição. Das pessoas, né, das vítimas, das famílias, tem gente machucada ainda no hospital, uma coisa impressionante, né? Então a polícia está apurando, não só a polícia, como também a Defesa Civil esteve por lá. Nós conversamos hoje no nosso programa ao vivo com a delegada e ela disse que vai demorar um pouquinho esse inquérito, né? O inquérito tem 30 dias para ficar pronto, claro, claro que ela vai pedir um prazo maior, porque o negócio foi feio, viu gente? Ninguém esperava, de manhã, logo de manhã, aconteceu o que aconteceu, a gente fica muito triste com isso, envia as famílias. As nossas condolências, porque né, não é fácil as pessoas saem para trabalhar. De repente, você fica sabendo que voltam falecidas, né? Voltam, Vão para o IML. Parente ter que reconhecer uma vítima no IML. Não é fácil, não é brincadeira. Não é? Bom, olha, você sabia que você pode sugerir para a gente também. Se você quer aí é, ser, ou ver alguém sendo entrevistado aqui, você pode sugerir. Muitas sugestões nós temos aqui através, entrevistas através de sugestões, né? Vocês podem sugerir, alô, alô, eu queria falando de tal, alô, eu queria é, um grupo tal, eu queria não sei quem, você pode sugerir, não é? Você pode sugerir tranquilamente, tá bom? Inclusive, nós estamos preparando também, ver se a gente consegue trazer alguém envolvido aí é, sobre o outubro rosa. O outubro rosa é muito importante para as mulheres, eu sei que muitas mulheres não têm condições para fazer o um exame de mamografia. Eu sei que isso é complicado para algumas mulheres, não tem acesso, mas a gente espera que aquelas que possam ter acesso que façam. Gente, não é brincadeira. Ah, o exame de mamografia ele é preventivo, muitas vezes quando se descobre no, no início tem muita chance de cura, segundo os especialistas. Agora os homens têm que parar com essa frescura de falar que não quer fazer exame de toque. né isso é eu sou machão, não faz exame de toque. Tem que fazer, pô. Tem que fazer exame de toque, eu já fiz várias vezes, qual que é o problema? Ah, eu faço o PSA, exame de sangue. Gente, não adianta só o exame de sangue, especialistas dizem que não é aí confiável só o PSA, só aquele não. Você tem que fazer exame de toque mesmo, enfiar o dedo, deixar enfiar o dedo é o único jeito. A gente, é uma coisa engraçada, nós estamos no ano 2023, né? Você vê a tecnologia, você manda um robozinho para Marte, você pega esse celular aqui, você fala na China, do outro lado do mundo, mas ainda tem que ser usado o dedo na gente não é brincadeira não o dedo ainda tem que ser usado podia muitas vezes ter algum aparelho uma tecnologia melhor não mas o dedo que é o mais confiável né olha só para você ver que situação que a gente passa né então o que que acontece não pode ser segundo os médicos duro né? quando a próstata dura igual a testa e nem mole demais igual a ponta do nariz segundo os especialistas falam né? não sou médico mas Entrevistas já que eu já fiz, eles falam isso. Cara, teve uma. uma hoje teve uma, uma ocorrência muito estranha. Vocês ficaram sabendo? Sabia da, daquele caso da moça? Cara, eu não acreditei com uma ocorrência, um, um fato. Eu gostaria até de falar com vocês. Olha só pra você ver a situação. A moça, a mulher, se passava por homem nessas redes sociais e se passava por um médico. Deu a fotografia de um político lá do Espírito Santo. O que, que ela fazia? Ela conseguia conquistar as mulheres. Conseguia conquistar as mulheres. Marcava no hotel aqui em Belo Horizonte. Chegava lá, ela que é uma mulher. Ela dizia que tinha que apagar a luz. Porque ela estava ou estressada ou ela estava com enxaqueca. E quando apagava a luz, sabe o que, que ela fazia? Ela transava com as mulheres. Que jeito? Ela colocava um cinto e, e, um, e um pênis postiço e conseguia transar. E ela fez isso com várias mulheres. O fato é o seguinte: ela está presa por esse tipo né, de estelionato sexual, tipo assim, né, uma fraude sexual. Ela conseguia enganar essas mulheres. Ela mandava apagar a luz do quarto, transava com as mulheres e as mulheres não percebiam que estavam aí com outra mulher que ela, na verdade, estava usando acessório, que era um cinto com o negócio, para transar com as mulheres. Olha, eu, assim, eu, eu falei hoje, né, sobre esse caso, eu até acho que ela pode enganar uma mulher, a mulher pode ser enganada na rede social, através de fotos, montagens de documento, montagens de outras coisas. Mas, como é que ela consegue enganar uma mulher numa cama, quando a mulher acredita que está transando com homem, na verdade não estava transando com homem. E as mulheres só fazem queixa dela. Eu acho que tem seis ou sete. E ela já fez isso, é, parece que é no Ceará, no Rio de Janeiro, em São Paulo. Eu, até agora, eu não consigo, é, é, entendeu? É, não é acreditar, mas eu não consigo. Como é que a mulher não desconfiaria disso? Pode ser? Pode ser. Mas só desconfiar depois. Porque começou desse negócio de encontro desse jeito, só encontro assim, opa, alguma coisa está errada. Começaram a pesquisar quando veio, descobrir que era uma mulher que estava se passando por homem, que levava as mulheres para poder ter relação sexual. Você imagina uma coisa dessa? tá presa a mulher? Gente do céu, que loucura, né? É uma loucura mesmo. Muito bem, os nossos convidados estão chegando aqui tranquilamente, o trânsito agarrou todo mundo, atrasou todo mundo, não é? E nós vamos bater um papo aqui agora, você gosta, eu chamo você de LKzinho, como é que você gosta que te chama? Eu gosto que me chama de LKzinho LKzinho, LKzinho, LKzinho e Ana Almeida, pode sentar aqui meninos Vamos lá, pode sentar, fica à vontade. Estão chegando aqui, garotada, meninos novos aí, cheio de vida pela frente. E aí, seja como é que tá, Mauro? Seja bem-vinda, tudo bem? E aí, tudo bem com vocês? Tudo bem, graças pode usar a Deus. Olha o telefone aí, que legal, hein? É, vocês são muito novos, quantos anos você tem? Eu tenho 19 anos. E você? 19, também. É legal, que bom, hein, rapaz? E vocês são namorados? Somos. É? que legal. E vem cá, e como é que vocês descobriram aí? Como é que vocês. Eu falo assim: eu vou fazer TikTok, eu vou fazer rede social, eu vou fazer. Eu vou fazer como é que vocês. <laughs> é é você oh, cara, isso? na verdade, eu gravo vídeo desde 2016. Ah. E eu fazia vídeo pro YouTube, não era nem pro TikTok ainda. Aí eu comecei a fazer vídeo, mas ninguém via muito, porque eu fazia ali na escola, ficava meio que escondido. É, em 2020 entrou a pandemia, aí entrou o TikTok, o TikTok começou a estourar. Sim. Aí eu falei: cara, eu vou fazer o que eu fazia no YouTube, que era videozinho de comédia, no TikTok. E no TikTok, naquela época, não tinha muito vídeo de comédia. Era mais o povo fazendo dancinha. É, aquelas diferente. danças, coreografia, é... tudo, né? Aí eu cheguei com a comédia lá. Não vou falar que fui eu que cheguei com a comédia, porque já existia, óbvio. Mas. Mas você chegou chegando. Cheguei chegando na comédia, porque tinha poucos <laughs> criadores de comédia, entendeu? <laughs> e vocês se conheceram é, na rede social? Não. não. Não? Como é que vocês se conheceram? Eu era muito <laughs> fã. Era muito fã. Eu era muito, muito fã. <laughs> Aí, um dia, é. uma história muito engraçada até. Nossa, é... isso aí é uma, é, é uma história. É uma história engraçada. muito, muito longa. Você pode resumir, mas ah, tudo bem, nós temos tempo, vamos lá. Ah, aí. então eu vou falar tudo. Vai. É o seguinte, eu fui num evento com a minha mãe, com o meu irmão, com o meu primo, quase minha família inteira. No primeiro dia eu já conheci a família toda. Todinha. Né? É. Aqui é... é, vai no atacado, né? É. é, mais fácil. Aí eu tava trabalhando no evento. Aí eu fui e falei assim: é... eu vi ele. Eu vi ele. Ele tava com uma blusa vermelha. Eu falei assim: não, não é possível, é ele casinho não é possível, não é possível. Eu chamei <laughs> meu primo e eu falei assim: bem, olha ali, é o casinho Ele falou: não, você tá louco. Eu falei: é ele, eu tenho certeza absoluta que é ele. Aí eu falei: vai lá perto e vê se é ele. Aí ele foi lá perto e voltou: é ele. Eu falei: ai meu Deus, eu preciso tirar uma foto. Eu preciso tirar uma foto. <laughs> Vamos correr lá. Gente, a sorte, ele tava com uma blusa vermelha, tipo, muito vermelha. E eu falei: vou não, achar ele. Não, a blusa menino. dava pra me ver de qualquer é, lugar. É. Era o único que tava vermelho lá Esquitura. na minha terra. Aí eu falei assim: vou atrás dele. Foi eu e minha mãe achar ele no meio da multidão. Aí a gente achou. Aí eu cheguei assim, quase morrendo de vergonha, assim. Oi! Tira uma foto comigo. Aí ele, tira claro. Eu tirei, Só que nesse momento ele tá com os amigos dele. Aí eu falei assim com ele. Eu tirei a foto, né? Já postei no Instagram. Aí eu falei assim com ele, ó, oh, eu tô trabalhando no evento aí, qualquer coisa, tipo, se você me ver. Aí, não, na verdade, ela falou o local que ela tava trabalhando. É, eu tava trabalhando lá perto do bar. Falou assim: aí, qualquer coisa você vai lá. É, só que aí eu Você volto... foi? não. ele foi falando. Ele foi falando assim: pode deixar. E deu uma piscadinha. Aí ele falou ah. assim: pode deixar. Aí eu falei: hum. Aí eu voltei pro lugar que eu tava e eu fiquei lá uma hora. Ele não foi. para falei: não é possível. Que ele vai me fazer de boba. Eu é inocente, velho. Aí eu fui e falei assim com a minha mãe: com a minha mãe. Eu falei: mãe, eu vou atrás desse menino eu vou pedir um beijo pra ele. Vou fazer... Eu tava... Sua mãe, bota... o que que ela falou? Sua mãe falou, eu não é possível. achar ele. Vamos achar ele, né? Isso tem é que ser mãe. A é... mãe, essa mãe é pra frente. Mãe... Outra... você tá louca, menina. Pegava pros cabelos, ela vai embora. Minha mãe falou, vamos achar ele. E aí, foi todo mundo atrás de achar ele. Só que quando a gente tava pertinho dele, eu tava quase, quase, quase. quase... Aí, ele saiu com os amigos dele e, eu... e minha mãe ouviu um assim, ela tá aqui, ela tá aqui. Aí, minha mãe me segurou. Não, detalhe, deixa eu, deixa eu complementar. Ah. Nessa hora que eu saí com meus amigos, que ela falou que não tava me vendo... Eu tinha ido lá um pouquinho para trás do evento, aí meus amigos falaram assim: Mano, aquela menina lá deu uma mole pra você. Aí eu falei: É mesmo, velho? <laughs> Cara, eu não vi, tipo assim, eu realmente não tinha notado. Eu realmente não tinha notado que não, você tinha. Tá, Mas eu que... não tinha dado mole. Você, você, você fez de difícil? Você se fez de difícil? Não, eu não, não tinha percebido que ela tinha não, dado, é aqui. dado mole. Aí meus, Aí meus amigos falaram, ah, mano, que isso, pá. Aí eu falei assim: toma embora, eu vou encontrar essa menina agora. Foi não quando outra. ele voltou, eu já tava lá na pista, lá, tipo, procurando ele. Aí os amigos dele falaram assim: achei ela. Aí minha mãe me segurou e falou assim: fica quietinho que vai tudo acontecer. Você mandou os teus amigos procurar, todo mundo, cada vez são um pulando, você vamos ver se acha. Falei, rapaziada, vai começar agora. Agora, ó, vamos achar essa menina. Eu quero ela aqui. <laughs> Aí, quando eu olho assim pro lado, o amigo dele tá assim. Eu, ele. Aí eu fui, né? Aí eu fui, eu oi, a ele. O ele quer ficar com você, você top, eu. Ah! É? Porque na verdade eu ah, falei é. pro meu amigo chegar nela e falar isso aí, entendeu? Você também, tá velho. Pelo amor de Deus. Uai, velho, eu não tinha certeza. Eu não tinha certeza de nada. Pô, vai lá, qualquer coisa. Foi um doido, O cara foi tomou lá. um toco lá, é o cara é, que, é, que vai é, tomar, né? O cara né? que tomou. Ele tomou um toco lá, ele que vai tomar. Doidão, eu nem falei que nada. Que legal. Escuta, vocês fazem alguns conteúdos juntos, né? Uhum. Uhum. Nós podemos ver um. Podemos passar aqui? Claro, bora. Eu acho que podemos, Isso, né? É. Vamos lá? Só coloca aqui pra vocês escutarem. Você já conhece, né? Então, mais alguma é. pra gente escutar. Vamos lá. Aqui, namora, Nossa, esse vídeo esse vídeo, foi... esse vídeo é rapidinho. Esse vídeo aí, foi quando vocês fizeram? Nossa, foi Nossa. ano passado, né? Foi ano passado. É. Eu, eu, eu gostei de ver que você tá forte ali na revista. Tá? Ah, eu tava malhando naquela época. É? Né? Eu <laughs> dei uma murchada, meu eu vou voltar. Mas esse vídeo aí foi ano passado e esse vídeo até estourou, pegou Estourou quatro? muito. É meu? Pegou tipo mais de 17 milhões de visualizações. Você tá brincando, 17 Tudo isso? milhões. É porque era uma trend no momento. Aí ah. a gente fez junto. Tava fazendo casais, tava fazendo aí a gente fez e estourou muito. Tem mais um, né? Tem mais outro? Vamos ver, vamos lá. Bora. Deixa eu escutar aqui. Eu no meu namorado pra ver como ele reagiria se uma mulher entrasse no Uber. Ah. Ele... Oi, boa Olá, tarde. Olá, tudo bem? Mó gata, hein? Oi. Boa tarde, boa tudo tarde, bom? Tudo bem. Tranquilo? Você é puteiro? <laughs> Agora eu vou fingir que eu vou pra cima dele. Peraí, <laughs> Olá, boa tarde, tudo boa bem? Boa tarde, tudo bem? Tudo bem. Nossa, é mó calor. Cala a boca, mano. Tá vendo que eu tô dirigindo, Não. Menina burra, mano. Oi. Oi, Gabriela. Uhum. Tudo bom? Tudo. Posso seguir o GPS aqui? Pode, pode. Beleza. É, eu tava vendo sua foto, eu te achei, tipo, muito, muito, Nossa, eu namoro, moça. Parou, senão eu vou pedir pra você se tirado do carro. O que, que tem você namorado? Vai, ah, eu namoro, minha namorada não gosta disso. Eu que eu Olá. Pode senhora. Essa você ganhou, viu? negócio com a disso? Ah, porra. Essa aí já fui sentando na frente. <laughs> lá. Pode sentar, Lucas. Não vai deixar ela sentar na frente. Uai, ela não gosta de sentar atrás, ei. Cada um com a sua preferência. Não, cara, pode colocar uma <laughs> música? Pode, pode colocar aí, Bluetooth. Ah, não, Meu Deus do É, e aí teve também um tanto bom de visualizações, Teve, né? teve, esse também se tornou E o que, é que deu essas ideias? Vocês inventam isso aí? Vamos fazer boa. Não, esse também é hoje que era uma trend. É isso, uhum. é, é uma trend. Trend é tipo assim coisas que tá tão... que a pessoa tá pegando no, no momento ali e a gente pega e recria da nossa forma. Uhum. Mas não é todos os vídeos nossos que são assim não, sabe? É. Tem uns que a gente cria mesmo tipo assim do nada. Pena cabeça, vamos fazer? Uhum. Criatividade. Cria. Ué, e quantas redes sociais vocês têm? Eu tenho ó, Instagram, TikTok, YouTube kawaii. Nossa senhora. Eu só tenho TikTok e o Instagram. Uhum. E qual que você acha é, que, que é melhor, o TikTok ou o Instagram? Para o retorno para vocês. No, é, eu acho que para engajamento é o TikTok, uhum. mas para o comercial é o Instagram, né? É. Comercial, comercial é, é Instagram. Tipo... Legal. Tinder vocês não têm, não, né? Vocês têm no Tinder, não, é, vocês não. Que não é isso, gente. <risos> tá <risos> <doido>. <risos> Bom, o negócio é o seguinte, ó, gente, nós estamos falando aqui com o pessoal aqui, ó, é o... LKzinho e a Ana Almeida, né? Estão, eles são influencer, TikTok, Youtuber, o que mais vocês são blogueiros? Vocês são tudo, pô. São tudo. Blogueiro, é, a gente é TikTok, tudo. Que, qual é. O horário que vocês, que vocês fazem isso? Que trabalho assim, o dia inteiro? Todo dia? Cara, é, é o dia inteiro. Tipo assim, se você for pegar pra gravar mesmo hum. o dia inteiro, você tem que escrever, você tem que editar. Custa o dia inteiro, velho. E pra fazer poucos vídeos. E quem ainda. que dá essas ideias? Vocês mesmos? sim é. É? Ele então, Toda mais vez. ou menos, é tipo, como é comédia dele, é tudo ele, que é mais complexo, né? É, que aí eu crio, faço roteiro. É. Você, você, você dirige, você é o ator, você é roteirista, faz seu tudo. editor, faz tudo. Faz tudo, né? Isso. E você ajuda? É, de vez em quando, eu, quando ele tá lá em casa, eu ajudo. Quando ele tá na casa dele, ele faz tudo sozinho. sozinho. Você, tem, você tem estúdio ou faz em casa mesmo, em normal? Casa. Em faz casa? em casa, é. Mas eu tô querendo montar um estúdio, ah, tipo sim. assim, eu já tô vendo também para eu parar de editar os meus vídeos, saca? Tipo, ter uma produção mesmo para editar os meus vídeos, uhum. porque às vezes você perde muito tempo com aquilo, né? É, a edição de vídeo é complicado, é, né? É, às porque... vezes você grava, aí, é. no tempo que você poderia gravar outro, mas você tem que editar e acaba muita coisa. Você não é, gostaria. você tendo uma, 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 um, um local específico, uhum. melhor, muito melhor, né? É, muito é, menos melhor. Meus pais, outro com rapidez, né? Aqui mesmo, aqui mesmo, aqui, ó, aqui, ó, aqui é um local bom pra você fazer. É, aqui, aqui é bom ó, demais. Aqui é muito bom. Aqui... Tem mais um vídeo aí, podemos colocar que teve mais de 13 milhões de visualizações? Bora o vídeo 3. Pro... Oh, nem coloca é o, é o vídeo 3 aí, vamos ver. Filha, tranca a porta que ah, o marginal lá Deus. fora. Deus. Que? Tranca a porta. Mãe, calma. Meu é Deus, dando até uma. Mãe, calma. Mãe, eu vou te dar uma olhada no shopping. <laughs> Salve dona Glória, tudo beleza aqui? Vou levar sua filha ali no shopping, mas ela vai estar em casa antes da 00. Relaxa, viu? Tá. Tchau, mãe. Fica com Deus, qualquer coisa liga pra polícia, tá? <laughs> ah, não. não. É nóis, dona Glória, fica com Deus. gatinha, sua mãe gostou de mim, né? A sua mãe chama Glória, viu? Não, ele que inventou o nome. Esse e você vídeo... tá com essa ele tá com a roupa você tá, com tá aí? Com essa mesma roupa. Você Vez tá com as. Essa... Só no Instagram. É, só no Instagram, Vez né? 2 milhões só no Instagram. No Caramba. TikTok pegou 4, no YouTube pegou mais umas milhas também. Nossa! Esse vídeo é que gravei ele fazendo, aí ele fez tudo. É, isso. ela gravou tudo. E, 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 e o que vocês acham dessa atividade? nossa a melhor coisa que tem é, vocês gostam de fazer muito. isso nossa, porque é. tem muita gente que a gente vê né que faz por obrigação né faz só por obrigação para ganhar dinheiro uhum. é, até muitas vezes muito forçado às, às demais, vezes ela hein? fez uma ali que deu certo e ela só porque tá dando dinheiro às vezes ela quer continuar fazendo aquilo sendo que ela nem gosta né é às vezes tem gente que nem gosta de mexer com isso que a gente vê né mas vê que tá é, tá ô, tá gostoso tá legal aí então vamos fazer que tá dando dinheiro eu uhum. acho que vocês estão ganhando, claro, né? Mas é. Vocês fazem o que gostam também. Eu né? gosto, gosto muito. Que é isso. Desde pequenininho eu sempre via os youtubers e falava: caramba, quero muito ser igual a esses caras, quero ter essa vida. Você tem algum ídolo no, no, de youtuber no, na rede social? Eu? É, algum ídolo que você? Não, tipo. Hum. Eu gosto das meninas que. Que é o que eu quero fazer, que, uh -huh. que é o meu foco. Uh -huh. que... Eita, tr... não. tem problema, não. Tem problema. Aqui ao Falou. vivo pode, pode atender, não tem é, problema. ver que a gente querendo não, contratar vocês aí. <laughs> é, eu gosto de meninas que mostram mais o dia a dia dela, sabe? Dá dicas de beleza. Uh -huh. Tipo uma, uma menina que até nossa amiga, que ela chama e Perder Pedersoli. Uh -huh. Gente, ela é uma querida. Ah, ela é, brava. é Ela é uma querida, juro. Ela é ela... daqui? Ela é daqui de Belo Horizonte. Uhum. E ela. Grava, tipo, dicas de cabelo, de roupa. Ela costura as próprias roupas dela. Então, assim. É, é um uma... conteúdo mais blogueirinha. É, mais, mais direcionado para meninas. Pra meninas. Uhum. Mostrando dia a dia. É e você? É... Você espelha alguém? Não. Tem algum ídolo? De cara, sim, é o Júlio Cocielo e o Whindersson. Uhum. São os caras que eu vejo O tipo, assim... é muito doido, né? É. Mas você não vai lutar boxe, não, né? Não, eu não. Isso é doido. <laughs> Foi Mas... a maior melada do mundo aquela, aquela, aquela luta com o Popó. Deu empate. O Popó maneirou pro Whindersson, porque o, o, o Popó ia macetar. Não, ele o pegou, leve, pegou, pegou leve, pegou leve. Pegou leve, ele ia macetar o, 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 o Nunes lá. Ele Não. ia acabar com ele. O Inderson te amo, mas o Popó pegou leve. Pegou leve. Levíssimo, levíssimo. O cara é campeão aí do mundo. Ia bater você a terra, rapaz, ele. <laughs> te destruir todo. Qual que é o segredo, então, de fazer sucesso nessas redes sociais? O que vocês acham? Qual que é o segredo? É a simpatia, é o conteúdo, é a maneira que vocês colocam, é a. É, é, de ser extrovertido, sem forçar, o que, que vocês acham? Cara, eu diria que é uma mistura de sei todo. Eu acho que o carisma é, é muito bom também aquela pessoa. Às vezes a pessoa precisa fazer nada, mas a pessoa é carismática, a pessoa dá vontade de você ficar acompanhando a pessoa, que você vê que é uma pessoa é. boa. Quando a pessoa tem aquele it sabe? que você, uhum. Só de você olhar para ela, dela é. falar, naturalmente assim você já fala não. Dá uma paz de tipo de pessoa. Mas, mas é. eu acho que é isso. Acho que é pouco. É a pessoa ser extrovertida, ser realmente o que ela é, no fim é se ela que ela não fingir ser. É, cursar... você se ela mesma, não postar. Você sei se você no primeiro vídeo que bombou ou não. Qual foi? Hum, falo o seu. Seu primeiro. Nossa. bicho. Eu Porque você fez muita meu... coisa que não deu nada também, né? É, eu fiz. É. Não, Esse eu faço... também leu de uma coisa que não deu nada. Só Já... foi bombar depois que, de um certo não, tempo, não, né? muito não, tempo. Eu faço direto. Eu posto o que dá na telha, eu posto ali o que, que eu tô com vontade na hora. E alguns dão muito bons, alguns não dão nada de bom, mas eu vou continuando postando, porque claro. é a frequência, o que importa é a frequência. É que ah. tem esse negócio também, né? às vezes você achar que aquele vídeo vai estourar, você fala, ó, esse vídeo tá muito bom, ele vai bombar, vale ele não bomba. E aquele vídeo que você tá achando, tipo... Não dá nada nele. Esse vídeo que tá muito ruim, eu nem quero postar, aí você posta o vídeo, estoura. Vocês são daqui mesmo? Daqui. Nascido e criado em BH. Uhum. Nascido e criado. Que legal. Vocês já tiveram algum problema com algum vídeo? Nossa, eu já tive direto de é? perder o vídeo. Às vezes eu tava lá. Antes de eu ter esse celular aqui, eu tinha um celular bem ruim. Aí já aconteceu várias <laughs> vezes de eu editar o vídeo todo, o vídeo tava pronto pra postar. O celular do nada desliga, eu perco o vídeo. Mas assim, é reclamação, pessoas ligando, passando alguma coisa, xingando. Não, aconteceu esses dias aí que eu gravei um vídeo com a minha cachorra. Nossa, mano. É mesmo? Eu tive que... até que excluir. Eu... A coleira da minha ah, cachorra xingando. tinha o um número da minha avó. Porque minha avó ela é essas pessoas que é mal cuidadosa com cachorro, morre de medo. Ah, fugir, tá, o número de telefone. O número de telefone. Cadê o estava ali. Estava ali, e eu esqueci de tirar essa coleira quando eu tava gravando. Pra quê, filho? Travar o Zap da minha avó. É mesmo? Cabuloso. Reclamaram com ela? Travaram o Zap, ficaram ligando, ficaram Porra, mandando por mensagem. Gente, Porque o número tá ali, tipo. Era pra conversar com ele, entendeu? Eles, eles, acharam, eles acharam que, era... que se mandasse mensagem pra ah, ela. Mas não reclamaram da coleira que tava não, no cachorro. Não, tentaram ah, eles conversar era... com ele. Conversar é, com não, você. Eles só viram o número ali e falaram: "Vou ligar." Apareceu no vídeo da LK, deve ser algum próximo. algum ah, contato, contato, né? É uma vez assim. também já já postei. Foi a mesma coisa comigo? Quando eu postei a menina que fazia minha unha, eu postei. É, aí eu fiz um vídeo com ela colocando o um WhatsApp dela. Putz, vocês também são legais. Nossa <laughs> Senhora. Nossa, e coitada da tua Você ferrou a tua avó, pô? Não. Eu tive que apagar o vídeo. Nossa. ou bom. então mudou o telefone né É. Não. vamos falar para todo mundo que ó, a eu avó queria mudou eu o telefone. queria isso eu queria ter mudado o telefone dela só que ela não deixou seria mais fácil a é. avó, depois a gente bem, é. fala com todo mundo qual que é o seu telefone novo né Senão ia deixar ela aí bom vocês fazem uma disputa interna entre vocês dois não não nada como assim Imagina. disputa de é, que... disputa assim quem é quem melhor? melhor quem está tendo mais visualização não, nada. Não, não, disso não aí isso, não. Isso, tipo, nem tem como, até porque eu conheci ele sendo fã dele. Então, uhum. até então, ele já tá muito há mais tempo que eu. E eu comecei por causa dele, porque o, o meu intuito mesmo antes de conhecer ele era. Eu queria ser veterinária Olha, que legal. É, eu fiz até curso de banitosa, comprei tudo. Só que quando eu comecei a namorar com ele e ele me postou uma vez, quando ele me postou uma no. vez, ah. ele me postou em uns stories. Ele ficou o dia inteiro postando stories comigo. No último ele me marcou. Aí eu já ganhei 10 mil seguidores só nesse dia. Ela ganhou 10 mil seguidores, é, assim, tipo assim, em... muito rápido. Caramba. Uma hora, 10 que mil seguidores e nada. Aí eu, foi quando eu percebi. Eu falei assim, cara, eu vou querer namorar esse menino. É. Ou eu entro. Com ele para eu pro meio. Porque ela já ia estar exposta é, de qualquer fazer forma. Fazer é, forma. Ué, já botou ela na, na cara, é. né, tu, é. todo mundo ver, né? Aí eu comecei a expor muito a minha vida, então tá. Ah, mas eu certo. acho que você começou bem naturalmente também. É. Pra, tipo assim, ela ganhou os seguidores, só que ela foi fazendo stories, o pessoal e o... foi gostando dela. Sim, foi, foi acompanhando, acompanhando, foi cobrando, é. e eles cobram. Se eu sumo muito tempo minha assim, cadê e a rua? Na rua, quando seis anos Ah, muito. tem criança, para muito. tem criança que é. muito. Eu, né? Descobriram o meu endereço já... Várias vezes vão lá... <laughs> isso é <laughs> duro, hein? Não, já, já descobriram o meu também, direto... Nossa <laughs> senhora, vou te falar, isso que é duro, né? Alguns já descobriram o meu também... Né? Mas aí, mas deixa para lá, né? Tá bom... Bom, olha, é, daqui a pouco... Nós vamos dar uma lembrancinha para vocês aí, tá? Lá do pessoal oh, yeah. da Renato. Daqui a pouco nós vamos também colocar algumas pessoas aqui... Tem uma brincadeira que a gente faz... É, chama o quadro assim. Quem você chamaria para uma festa extremamente reservada? E hum. eu vou colocar algumas pessoas aqui, e vocês é, vão falar escolher. sim, não, ah, não, vocês tá. vão escolhendo, né? Tá. Okay. E depois vocês vão escolher só três dessas pessoas para fazer uma viagem com vocês. Quem você escolheria? Só que a gente vai ter que escolher junto, então. Pode. pode. Tá, então é como pode. se se junto Pode, tem problema não. Tá. Né? bom são 8 horas e seis minutos se você quiser fazer alguma pergunta vocês podem fazer eu tenho que deixar o meu celular aqui aberto que o ademir vai passando as coisas para mim tá e a gente vai vendo aqui que às vezes as perguntas vem muitas perguntas aqui se for muita pergunta depois não dá para responder tudo né gente porque uhum. é isso, né? que que vocês vão perguntar para eles vocês vão só responder lógico é eu agora. também Nossa. Eu pode, eu fazer. Vou... pode fazer pode fazer Conversa geral com o Mauro Tramonte. Ah, eu mando link, eu lá pra é o mesmo link que mandou agora, não é? Ah, eu que... mandei, é, é aquele agora, mesmo é link. É o mesmo link aí. É. É. É, espentei o cabelo. Colado <laughs> <laughs> É engraçado esse povo foto tirar fotografia com a gente, né? As meninas vão. Mas, Vai lá. Peraí. É conversa com o Mauro Tramonte, né? Isso, conversa geral. Aí, galera, estamos ao vivo agora, aqui na conversa com o Mauro Camonte. Olha ele lá. Ei, gente! Homem! Vamos <laughs> Dentro aí, façam perguntas e vamos trocar ideia aqui. Demorou? É Eu vou tirar uma foto, tá? Vamos, tirar vamos uma. lá. Aqui é tudo ao vivo! Isso! Aí, ó. Só pegar o link. Então, é, é engraçado essas meninas que param pra gente tirar fotografia, né? Aí, elas param assim, eu falo assim... Posso trocar de lado? Pode, é porque meu lado melhor é esse. Ele pode, não tem problema, né? Homem não tem nada disso. Né? Daí, né? Vamos tirar a foto. Agora a mulher, posso trocar de lado? Pode, não tem problema não. Vamos trocar de lado. Pessoal, pode mandar a pergunta de vocês aí que a gente vai fazer pra eles aqui. O que, que os pais de vocês acham disso, hein? Dessa atividade? Nossa, minha mãe é a minha maior apoiadora. É mesmo? Nossa, a mãe dela apoia demais. É mesmo? Demais, demais. Ela participa também dos, dos vídeos, alguma coisa? Às vezes. Como é que ela chama? Sueli. Ô, oh, Sueli, um abraço, Sueli. Ela não <laughs> participa, assim... Não, Efetivo. às vezes, ela, ela não gosta muito de aparecer, aí tipo, quando ela faz uma coisa muito engraçada, por exemplo, hoje, uhum. hoje eu postei ela nos meus stories, é, né? apareceu. porque ela tá rouca e ela foi fazer unha, <laughs> e ela não gosta de sair sozinha, uhum. e eu não tinha como, não tinha como eu ir com ela, porque eu tinha muita coisa pra fazer, aí eu falei, mãe, não tem como eu ir, aí ela ficou assim na porta, tá bom. <laughs> e tava rouca e eu filmei. <laughs> aí eu falei, vou filmar, hein? Aí ela deixou eu filmar. Você acha que isso tudo também é oportunidade, momento? Às vezes você pega uma coisa ali e fala, isso é legal, deixa eu fazer. Cara, eu é uma coisa. nada programado. Demais, isso é, é o que né? mais acontece. Às vezes estoura alguma coisa nova assim na internet e você faz um vídeo daquilo. Cara, o vídeo bomba. Tipo assim, você tem que saber aproveitar os momentos, o que tá rolando. O Que tá em alta, né? Entendi. O que tá Entendi. em alta, você vê lá e lança alguma coisa em cima disso. Hum. Ó, oh, o Jorge lá de Itaúna tá perguntando como eles lidam com assédio de fãs. E quem que é o mais sumeto? Eita, já entregou. Já entregou. Ô, oh, Jorge, ela já nada, entregou, rapaz, Jorge. É. Já entregou. Você é mais sumeta. Demais. Oh, é mesmo? Muito, muito mais. Tu é mais um mas... Não, não, mas não, também assim, não fala assim, senão é, o pessoal é, vai assim, achar que, que você é lá, É, louca. Né? é Mas nesse alucinada. meio, mas nesse meio, é. você tem que aceitar, porque não, o assédio é cada dia maior. Não. Eu sei, é porque no início eu falo assim, eu sou muito é porque no início era difícil demais, difícil demais. É. Tinha menina que não tinha senso nenhum. Mas tem, né? Não tem. Mas muita. tem pessoa, tem, tem, tem que pessoa. investe, Coisas. mesmo, vai, é. investe para cima é e com uma coisa de louco, né? Ó, oh, tem tem menina que parece que desliga o cérebro por um segundo, faz uma loucura ali e eu tô do lado dele, não tem nem como falar. Tem atrás de estar com a mão assim, ó, agarrado uma na outra, aí pula no colo dele, eu fico tipo. Que Olha, eu vou te falar. Galera, é fácil, né? não, bom, esse é o preço da tá fama, né? É. É um, mas... precinho da... É um preço da fama, é. né? Mas hoje eu estou mais controlado. É, vamos não, ver mais... Mais, mais. Então tá bom. Se controla, menina. <laughs> vamos lá, ó. Tem mais um vídeo aqui, número de vídeo. Já botei o três, né? Eu quero o vídeo. 3. Deixa eu ver se tem mais um aqui. Não, eu não tenho aqui esse vídeo aqui. Esse vídeo aqui eu não trouxe. Mas nós podemos é, partir agora para aquela brincadeira nossa? Vamos, então vamos lá. Vamos o quadro é quem vocês chamariam para uma festa extremamente reservada? Vamos lá? Bora. Primeiro, Gustavo Tubarão. Não. Chamaria. Chamaria demais, hein? Chamaria. Ele. Esse grande tubarão, hein? Esse chamaria é muito, boa, né? muito, muito demais. E a humildade de pessoa, Outro, Rinaldinho. <laughs> Chamaria também. Chamaria? chamaria? Não, de gente boaça. Chamaria. A gente foi na festa dele de 20 milhões. Verdade. Gente boa. Não, pode escolher quantas? Não, depois eu vou, eu vou perguntar. Ah, tá aqui, pode, pode ir, vou escolher. Mais um. E aí? É GK. GK. É, GK. Ela faz umas festas também de Nicola chamaria, né, mano? Chamaria. Chamaria, chamaria também? é <laughs> em geral. Ela parece ser muito engraçada. Ela parece, ela parece ser o muito próximo. E aí? <laughs> Eu posso falar uma coisa? Hum, Pode falar o que você eu, quer. Eu chamaria, mano. É? Ah, eu chamaria. Não sei. Chamaria. Não. Felipe Neto. É, ela não ah, sabe, eu não. Chamaria. Ah, a Ana chamaria. já tá em dúvida. E aí? Camila Loures. Hum, e aí? <laughs> é, porque. Por a... ela fala cara, você cara você ela morre não. de ciúme, cara. Ah, é, deixa não, ela falar, ela Deixa gente ela falar. Não, aí também. Chamaria ah, demais. Chamaria. Chamaria. Demais, mano. Mais uma. Júlio Molina. Eu chamaria muito, ela é uma querida. É? A Maria também, ela é uma Maria. Agora tem mais um aí, ó. Vamos ver esse aí. Carlinhos Maia. Ah, lógico. É? A gente Brota. <laughs> vai. Nós vamos chamar todo mundo aí. Nessa... Um querido, você vai chamar todo, chamaria, todo mundo. Pra... Então a festa vai ser interessante. Mais um. Bia Lantes. Quem é? Eu não conheço. Ah, chamava. Chamava. É, gente. Já... Mas aí é você. É... Não, é. É, e ciumento. Ih, não é. Não, é tem que ter embasamento, Eu não conheço você sabe? Quem é? Então, como é que você chamaria? Não tá aí não tá Mas é, dá oportunidade pra moça. Ah, é, é E é, Vai que ela é legal. Vai que ela é legal. Não sabe isso aí, fica chateada não. Eu... Chamaria. Emerson Zóia. Chamaria. chamaria. É? Muito... Engraçadaço. Ele é mesmo, né, rapaz? Ó, o Zóia. Filha é das antigas do YouTube. E o último? Débora Aladim. Débora Aladim. Chamaria. Chamaria? Chamaria, chamaria me me também. Então, agora tal. você tem que escolher aí, ó. Se pudesse fazer uma viagem com três, quem que você chamaria? Agora é só três Esses aí. Gustavo Tubarão. Enaldinho, GK, Felipe Neto, Camilo, Iros, Julie Molina, Carlinhos Maia, Pia Arantes, Everson Zóio, Débora Aladim Gustavão, Julie. a Julie e Gustavo, Julie. Não sei. Olha aqui. Deixa eu ver. Gustavo, Julie. Ah, mano, se pá, o Carlinhos vai de mano. É a GK, ela parece mais. GK! Ela, GK. Né? GK. Muito, muito tá bem, GK. a GK! Se ela... Se ela chamasse pra ir pra aquela festa, iria? Não. Toda hora? Lógico. Muito, muito, muito. Chama a GK! Tá demorando oh, já. Deus. Todo mundo aqui vai, ui! Todo mundo quer! Muito bem, agora nós temos uma brincadeira aqui que a gente fala em quadro bate-volta, tá? Vamos lá, podemos colocar o quadro bate-volta? Como assim, bate-volta? É? é? Mas já são 8h13, né? A gente tem que dar o um negócio ainda. quadro bate-volta é facinho. Vamos lá! Não gosto de roça? Não, gosto de roça, mas eu acho que praia, pra mim, é um negócio muito. É. Eu amo praia. Nossa, praia, é bom demais. gosto de sol, mar sol, e areia. Mar, uhum. rei... Rádio ou TV? TV. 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 Não Vá. gosto de rádio. Um ano sem, vocês passariam um ano sem internet, viajar ou sem doce? Nossa, sem viajar. Não um consigo ano... ficar sem doce sem internet. É, sem um ano sem viajar. É, sem doce sem internet? Nossa, mano. sem doce é. é... É, como é que você fica um ano sem comer doce? Então, então, sem viajar então? <laughs> sem viajar. Sem viajar. Se fosse um animal, qual que você escolheria? Que animal que você escolheria ser? Gato. Nossa, Gato. tigre. Gato. Gato? Gato. Tigre, tigre, tigre é. Ó, tigre é legal. Muita gente escolhe o tigre, né? É porque é um animal muito bonito, né? É, é muito bonito mesmo. Um ídolo. Hum. Nossa, pode ser mundial? Qualquer um. Ah, tá. Já ia pensar em nacional. Ah, que... pode ser até cantor? Com qualquer um, um Michael Jackson para mim Michael Jackson é para mim Paul Johnny Depp Johnny Depp, Johnny é, Depp. grande Johnny Depp hein? olha aqui uma pessoa que vocês não gostam se não quiser falar também não tem Ush. problema tá declino oh. deve ter um monte né oh mas tem falei é. falei é. você primeiro Eu... se você não quiser não precisa falar um não, eu acho que, tipo assim, não tem pessoas que a gente também não gosta falar, ah, eu não gosto dessa pessoa. Tem pessoas que a gente já teve desentendimento, sabe? É, aí é outra coisa, É, né? mas tipo, cada um pro seu lado falar. Qual que é a coisa que vocês mais odeiam? Nossa, eu odeio gente folgada, esse pá. Eu odeio gente é... folgada. Eu odeio que me apressa. Né? Odeio que me apressa. Não, não gosta? Vamos não logo! Gosta. Eu é logo porque fazer. Eu, eu demoro pra Eu apresso ela coisas. sempre. É. E ele, ele apressa muito, porque ele arrumou muito rápido. E eu... Não consigo, eu fico nervosa, eu começo a suar. Eu, tipo assim, ela começa a arrumar, a gente vai sair 11 horas da noite, ela começa a arrumar tipo uma 6. E eu fico de 6 aí ela arruma 7, 8. Ela acaba de Meu arrumar, Deus tipo, Deus umas Deus 11. Você tá louco? E tipo assim, eu coloco uns 15 minutos antes de sair, eu fiz da roupa, o cabelo, Acabou, tá bom. banho tomar, é pronto, hein? É, mas eu acho que não é só ela, não. Toda mulher assim, é É, toda certeza. mulher. O que, que vocês mais valorizam? Hum... Eu valorizo. Eu acho que família, né? É, família, família, a Deus em primeiro lugar, né, família, claro. família, nossa, Deus, o conforto Deus. do ar é... é... Vocês têm um sonho? Tenho, nossa, vários. É, é. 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 é difícil até falar qual que é o eu mais. Vários. Eu, eu na verdade eu comecei nesse meio da internet, se tornou um meio de trabalho pra mim, mas na verdade eu sempre gostei muito de ser ator. Ah, É. Questão, já fiz teatro, tipo assim, teatro, né? Uhum. Teatro, cinema. Sim, eu gosto muito disso. Tipo, eu quero muito um dia, se Deus quiser, né, fazer uma série para Netflix. O legal, hein? E Muitos aí conseguiram fazer, né? É, e a vida dos sonhos, que todo mundo sonha, né? Tipo, ter uma casa, família, casar. É, casar. Nossa, isso aí é um sonho máximo. Casar, conseguir. É, mas qual é o seu sonho, tipo. É, eu quero ter uma marca de. Pode parecer loucura, mas eu quero ter uma marca de. Coisas de prata, sabe? Eu acho muito lindo e eu tenho muitas ideias, então eu queria ter de brinco lá, besteira, ah, tá, tá, né, tá. tipo é, umas joias. É joias de, em prata, prata legal. É. Ah, dá para você criar isso aí, dá, ah, oi, é, tranquilo, é. Oi. Tranquilo. tranquilo, tranquilo. Se você arrumar uma empresa boa e pode te assessorar, com certeza você vai fazer isso aí. Vamos lá, indicação de um filme. Nossa, Nossa é feito. Qual é? Hum. Colocar um filme muito bom pra refletir, galera. E reflitam aí, galera. Até o último homem. Até é um o último... filme sobre, sobre guerra. Ah, já assisti. Muito bom. Muito bom, muito, muito bom. bom. Até o último homem. Muito bom o filme. Faz Boa aí. dica. Nossa, eu só consigo pensar em um assim agora. O preço do amanhã também é muito bom. preço do amanhã. E o preço, o preço, preço da amanhã é muito bom. É aquele lá da horinha que é fica que aqui. Tem o horário e é, isso. Nu, esse é bom também. Qual é a sua melhor lembrança? Uh. Melhor lembrança, Ixi Maria. acho que é da viagem que a gente fez pra praia ano passado, Agora a Pari. Mas a viagem foi muito da hora. Foi é. muito foi, da hora. Foi muito Filmou tudo. tudo. A gente ficou... Nada, Botou a gente foi tudo. com os amigos. Mas não, foi, não foi filmando, não, a gente não foi colocando nada. A gente não, não, foi não conseguiu filmar, filmar dessa vez. Não. Não. A gente, foi a gente porque... curtiu tanto que a gente esqueceu a gente de filmar. Realmente a gente foi pra descansar. A gente tava é. cansado desse trem, a gente foi pra tipo, tirar uns dias de férias. Foi muito legal. Você tem medo de alguma coisa? Ah, eu tenho medo de sapo. De sapo? É... Eu tenho pavor de Pô, sapo. Mas, eu, mas eles falam que é príncipe, que é só dar um beijo e vira Nota, um príncipe, não. sapo, não é verdade? Eu não Pelo nem menos a história fala isso, que é só beijar o sapo que vira príncipe. Nossa, não, não, não. É? Eu tenho medo de... Nessa questão de bicho aí, eu morro de medo de aranha. Aranha? De aranha. Eu e tenho... eu tenho muito medo de altura também. Eu, eu tenho um filho que morre de medo de aranha. O Lucas é muito banana, morre de medo de aranha, de grilo. Como é que alguém pode ter medo de grilo, velho? Ai, ah, grilo. Gririn, gririn, gririn. Não, não é medo, deve ser um nojento, uma girisa. É, tipo, não, não é medo. Esse bicho em mim, não é medo. Não medo. Não é medo. Medo é mesmo? É medo, eu É tenho medo. Como um é, é que pode é isso? Mais... É, se você pudesse escolher um poder, qual poder que você escolheria? Hum, Teletransportar. Nossa, devia ser louco demais. Aquelas Enterprise do ano passado, do, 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 do passado né? Os caras faziam assim, blá, blá, já ia por lá. Não, teletransportar quando, então, deve mas, ser bom, né? Deve ser muito bom, né? Do mundo. É. Mas eu vou falar outro, falar voar então, mano. Voar deve ser muito louco. É, muito é, louco mesmo. Voar. voar deve ser uma coisa de louco mesmo. Esse <laughs> povo que usa esse negócio da Delta <laughs> não quer pra... Ah, mas aí eu vou voar. Você né, tem altura, de altura. E <laughs> aí? Eu, pra que eu vou ter medo de altura? Você <laughs> vai ter o poder de voar, né? É, isso eu... Aí sim, vai ter o poder de voar. Pessoal, preciso vender o peixe aqui, Quando vocês tomam aguinha aí, negócio é o seguinte, nós estamos aqui no oferecimento de consórcio multimarcas, tá? Consórcio multimarcas, gente, é o único que está em todos os estados do Brasil. Você sonha em ter seu carro, sua casa, seu terreno, sua moto, seu caminhão, você sonha em fazer algum procedimento estético? Então, também, consórcio multimarcas, esse você pode confiar. Câmara dos Diretores Logistas de BH, alô CDL BH. Olha, entre lá no site da CDL, vocês vão ter sempre aí muitas orientações, e informações de grande importância aos lojistas, tá? E você que não é ainda. É, filiado à Câmara dos Diretores Logísticos de BH, feliz. É muito importante para você. Construtora Dreams, é, se você quer construir, reformar, construir seu prédio, sua piscina, sua quadra, se você quer fazer qualquer tipo de construção, pode procurar o pessoal da Construtora Dreams. Com certeza, eles têm aí sempre um plano muito legal para vocês. Atendem o poder público e o particular. Casa Rios, alô pessoal do centro-oeste de Minas, 120 anos aí atendendo. Você que tem aí a necessidade de comprar material de construção, eletrodoméstico, móveis, entrega em toda a região com o pessoal da Casa Rios. Maxmi, olha, são produtos para seu cabelo, sua barba, suas unhas, para você dormir melhor. O Dreams também aí é queima gordura localizada, também tem produtos para dar energia. Entre aí no site da Maxmi Benato. Olha, esse Benato é maravilhoso. São produtos naturais e veganos, tá bom? E vou falar mais. São produtos maravilhosos, todos aí com. É... Você, por exemplo, você tem vontade de ter um shampoo em barra ou um condicionador em barra que pode usar até 60 vezes? Então entre com o pessoal da Benato, vocês vão ver que maravilha que é. Logo, logo nós vamos ter a cachaça-forgança aqui, não esquece não, hein? Tem também Trading Car. Olha, você que quer o seu carro, você que sonha em ter um carro, comprar, trocar um carro, pessoal da Trading Car, você está aqui olhando aí na sua tela, vai passar o Instagram deles, acompanha lá e se você quer um carro diferente, um carro com a quilometragem baixa, um carro de primeira categoria, seja o que for, entre em contato, que lá tudo tem procedência, tá? Vamos buscar o carro que você quer, onde você quiser. É, ô, Demir, pega pra mim o pessoal, esse negócio da Nato aí, faz favor. Obrigado. Isso, esse aqui é o dela. Ó, que esse top, aqui é pra você, filho. top mesmo, tá? Obrigada, São é. produtos maravilhosos. Esse aí é o seguinte, deixa eu te explicar o que que é. O kit é um shampoo, condicionador, nutrição em barra, tá? Tá? feitos com ingredientes naturais e veganos, Nossa. tá? Eu tô sentindo é o cheiro daqui. É. Tanto o shampoo quanto o condicionador podem durar até 60 lavagens. Isso, isso é coisa de primeira. E para você, meu caro, tá aqui. Deixa eu ver. É, produto da Maxmi. É o seguinte, ó, Maxmi cuida da sua saúde óssea, metabólica e hormonal, tá certo? E auxilia, por exemplo, aí na melhoria da visão, estimula a absorção de cálcio, reforça a imunidade, auxilia na co coagulação sanguínea e um suplemento perfeito para cuidar do seu corpo. Tá? Este é o booster mitocondrial, tá certo? Então tá aí, é bom demais. Que isso, que da, da hora. hora, muito É, obrigado. muito bom muito e produtos obrigado, todos, todos, todos de Belo Horizonte, tá? aqui, é feito aqui mesmo, na capital, Nova Lima, então tá, é feito, uhum. é produto daqui mesmo, não, é, não são produtos é, importados, são produtos feitos realmente. Nossa, que Obrigada, legal, que gente. top, muito obrigado, gente, que é isso. Ô, pessoal, tá, nós tá, estamos tá, terminando tá. com os meninos aqui, a gente quer agradecer a presença de todos vocês, agradecer aqui a Ana e também ao Lucas, você se chama Lucas mesmo? Né? Chamo Lucas. Lucas o quê? Lucas, nossa, meu nome, meu nome é, o, <laughs> é o nome mais brasileiro que tem. Fala. Lucas Dias da Silva. É, é bem brasileiro, brasileiro. mesmo. Brasileiro. Bem Dias, brasileiro. Todo mundo tem Silva, todo mundo tem. É, mas é Acabou. o Silva. Isso é interessante. Hum. Mais conhecido como? L.K.zinho. É, L.K.zinho, tá pronto. Lá. E Ana também, né? Ana. A Ana, gente. Muito obrigado. Eu queria que você divulgasse as redes sociais de vocês. Tenho certeza que o pessoal... Ih, tá chegando mais perguntas aqui. Vou perguntar pra eles. Dá tempo ainda? Cara, dá? dá tempo. Então vai lá. Tem aqui é... o Beto. Vocês têm vontade de participar de algum reality show? Nossa, velho. Não, não sei. Tipo eu assim, tenho vontade, mas eu tenho medo, para ser sincero. É, porque igual o Big Brother: Big Brother, ou você vai ser amado, ou você vai sair de lá odiado. Então. Tem é, a Fazenda, que é tem uma tem. loucura também, né? É, não tem meio termo. Ou você é amado ou você é odiado. É. Ou você é uma planta, Ou você é uma planta, nada. que é o meio termo. É. Tipo. é. é. Fica Exato. parado, né? Fica parado, não fala né? nada. Ali, não fala nada não. E, e às vezes até ganha. É. Quanto menos polêmico, menos aparece é. muitas vezes, estratégia até ganha, né? Bom, a Jéssica tá falando, vocês conseguem ganhar dinheiro na rede social? Dá pra, tá dando para ganhar ainda? Conse... Ou... Não, dá para ganhar, gente, dá. com publicidade. Agora até o próprio TikTok tá monetizando. Então tem YouTube que monetiza também. E quais são os próximos planos agora? Antes de terminar, estão perguntando aqui quais são os próximos planos da dupla? Ó, oh, velho, agora eu, eu eu falo isso sempre, mas agora, de, de fato, eu vou voltar com o meu canal no YouTube eu vou começar a postar muito nele. É... E agora é isso, véio. eu quero também fazer show, teatro ah, Você tem vontade de fazer, por exemplo, um, sei lá, um stand-up? É Pensam nisso? Cara, eu já pensei nisso, ah. só que é uma ideia que a gente tem que fluir ela mais ainda Mas eu gostaria muito é, Você gostaria, Ana? Não, de fazer stand-up, não Não? Eu quero abrir, um, eu quero começar um canal no YouTube uhum. É, isso é por agora, começar um canal no e YouTube E depois criar um negócio É, né? criar a marca lá Stand-up show, eu Deixa não ele. vejo é. Deixa <laughs> ele Deixa ele ele tem mais Você <laughs> acha né? que cê é, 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 dá certo assim no palco? Você já fez teatro. Já... Mas fica legal? Você acha que. Eu acho que fica, fica demais, legal. demais. Quando eu fazia. Quando eu tava na escola ainda, é, teve um trabalho lá de inglês para fazer. Aí tinha várias formas de você fazer o teatro. Tinha como você fazer como um discurso, como uma música. E a gente foi os únicos que escolheu lá teatro. Eu e meu grupo. E, tipo assim, a gente ganhou ponto a mais. Tipo assim, eu ganhei um ponto a mais do trabalho frágil. então então você tem você que tem a professora você adorou tá a... no sangue hein? Tá, a sua aí família já nome. mexeu com isso alguma vez ninguém mexeu com isso não ninguém mexeu acredito. da sua também não é ninguém nada nada nada, nada. eu que vocês são os únicos é um negócio que tá em ascensão muito agora também né Chegou verdade muito agora então vamos dar aí a rede social de vocês pode pode a minha é ana almeida todas as redes sociais só você colocar ana almeida você vai achar não. e a minha é l casinho rapaziada l casinho com u no final Lkzinho, não tem segredo não? É, isso é fácil demais. Lkzinho está lá. Pessoal, a gente quer agradecer aqui aos meninos aqui. Sucesso para vocês. É isso? Deus, é muito tudo obrigado. Tudo bom. Uma que Deus sempre aqui. ilumine vocês. É Com certeza. Tá aí. É, tem um caminho muito longo pela frente. O longo que eu falo não é difícil, porque vocês são novos. Tem muita coisa ainda para apresentar uhum. pra todo mundo, né? E eu tenho certeza que quando vocês voltarem aqui da primeira vez, vocês vão ter triplo de seguidores e, e estourando muito Nossa, mais aí. Se Deus quiser, a gente <laughs> realmente torce para isso. Pessoal, Exatamente. muito obrigado. Terça-feira que vem a gente volta com vocês para mais um podcast Conversa Geral com Mauro Tramonti. Pessoal, vamos fazer um tchau lá. Tchau aí, tchau, gente. Obrigado por tudo. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau, tchau.